pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui com a gente tudo bem, graças a Deus. E que hoje, né, nós vamos iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Nós vamos estar fazendo uma receitinha bem diferente aqui hoje para vocês. A todos vocês que gostam, né, das receitas aqui do canal. Muito obrigado, né, pelo carinho, pela atenção, pelos comentários, né? E hoje eu vou estar fazendo uma receita bem diferente. Eu vou estar fazendo um pão de banana. Você segue a gente aqui que eu vou estar mostrando passo a passo para vocês dessa delícia. Pessoal, e aqui ó, para nossa receita, nós vamos dar andamento no recheio. Aqui nessa panela aqui, eu tenho 12 bananas nanicas amassadas. Eu vou estar acrescentando aqui ó, um copo americano de açúcar. Vou estar acrescentando aqui também 3 colheres de sopa de achocolatada aqui e vou estar misturando aqui e vou estar deixando apurar aqui esse doce para ficar um doce de banana pastoso para a gente estar recheando o nosso pão. Aqui agora eu vou misturar bem aqui e eu vou estar deixando ele apurar aqui. Pra vocês verem que maravilha que já tá ficando a cor. Ó. Agora que eu vou deixar ele apurar. Enquanto esse doce apura aqui, pessoal, nós vamos estar fazendo a receita do pão. E para a receita do nosso pão, aqui eu vou estar colocando os ingredientes aqui. Eu vou estar acrescentando 2 colheres de sopa de manteiga, um ovo, uma colher de chá de sal, que eu vou estar acrescentando 4 colheres de sopa em cheias de açúcar, vou estar acrescentando 3 colheres de sopa de óleo, quatrocentos ml de leite morno aqui e um pacotinho desse de fermento de 10 gramas, fermento biológico seco. E agora eu vou estar batendo tudo aqui no liquidificador um pouquinho para depois eu estar acrescentando a banana. Agora que eu já bati, pessoal, eu vou estar acrescentando aqui agora 4 bananas nanicas. Vou estar batendo novamente. Aqui eu bato pouco. Pessoal, e aqui, ó, meu doce de banana já tá pronto, ó. É esse ponto que tem que descer ele agora. Vou colocar ele numa vasilha, deixar esfriar pra gente tá recheando o nosso pão. Agora aqui, pessoal, ó, já tem uma bacia. Eu vou estar acrescentando essa mistura aqui do nosso pão de banana aqui, nessa bacia. E vou estar acrescentando a farinha aos poucos e vou misturar. A gente vai acrescentando a farinha aos poucos e vai mexendo. E aqui hoje está um solzinho bom. Então hoje está no jeito para estar fazendo esse pão, né? E o cheirinho bom que está aqui de banana? Acrescentando e vamos misturando. Até não dar mais conta de mexer com a colher, a gente vai mexer com as mãos. Aqui agora, eu já vou amassar aqui agora com as mãos. Pessoal, aqui agora, eu já vou transferir aqui para minha mesa aqui, né? Tá acrescentando um pouquinho de farinha aqui, ó. Na mesa. E vou tá sovando essa massa aqui. Uma massa muito boa de mexer. O segredo agora é sovar ela. Eu vou tá sovando ela aqui.
uns 10 minutinhos. Depois eu volto para a gente estar recheando esse nosso pão. Pessoal, e aqui agora eu vou fazer 3 pão. Vou dividir minha massa em 3 partes aqui. Eu gastei 1 quilo de farinha, certinho? Aqui pra vocês verem, um pacote de farinha. E aqui agora, eu vou estar abrindo aqui, ó. O nosso doce já tá prontinho, ó. Eu vou estar abrindo aqui o nosso pão. Conta aí nos comentários quem já fez receita assim, com recheio de doce de banana. O que vocês estão achando da receita? Deixem nos comentários, pessoal. O que vocês estão achando aí da receita aí? Aí, agora eu abri aqui. Agora eu vou estar passando o doce de banana. A gente espalha bem aqui o doce. A gente enrola. A gente fecha as bordinhas aqui, ó, como tá vazando o doce. Bem fechadinha. Tem que estar fechando, o doce não tá vazando. E o pão já tá pronto, ó. Colocando minha assadeira aqui. Agora aqui eu vou estar fazendo o outro. Tá abrindo a outra massa aqui. Esse outro eu vou estar fazendo um pouquinho diferente, pra vocês estarem vendo. Que agora eu vou fazer uns cortes aqui na massa aqui, ó. Só desse lado. Vou estar concentrando o recheio só aqui. Vou enrolar de novo. Aí, quando a gente só vai enrolando. E esse ficou diferente do desenho. Agora eu vou estar fazendo outro pão aqui. Com outro desenho. Que agora eu vou estar fazendo novamente, igual aqui. Corte, né, na massa. Eu vou estar colocando o recheio aqui, ó. Esse meu recheio foi suficiente para os 3 pão. Tá espalhando aqui, ó. Uma massa muito boa de mexer, muito macia. Vocês vão estar fazendo, aí vocês vão estar vendo. Fez aqui, maravilha de massa. Olha aqui pra vocês verem. Aqui tem outro pão. Olha aqui pra vocês estarem vendo como que eu fiz isso, ó.
Maravilha. Ficou os nossos palma. Banana. Agora eu vou estar deixando crescer. Aqui agora, eu vou colocar ele para crescer. Eu vou estar passando aqui uma gema de ovo aqui, ó. Por cima. Bati o ovo aqui, ó. Vou estar passando por cima aqui. Antes de crescer. Passando por cima de todos aqui. E agora eu vou estar deixando crescer aqui. Assim que crescer, eu volto com vocês para a gente estar colocando o forno, para estar assando esses nossos pão de banana, hein? Receitinha diferente aqui no canal. Aqui, ó, meu forno já tá pré-aquecido, ó. E olha os pão, que maravilha. Eu vou tá assando aqui no forno de cupim, hein, pessoal, ó. E aqui, ó, enquanto o nosso pão tá assando lá, né, nosso pão de banana, eu vou tá fazendo aqui uma receita de um bolo de achocolatado. Para essa receita, eu vou acrescentar aqui nessa vasilha 2 ovos. Uma xícara de açúcar. Vai batendo. Aqui eu tenho uma xícara de achocolatado. A gente vai misturando. ml de óleo. Aqui eu tenho 200 ml de leite quente. E agora aqui eu tenho 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Agora aqui eu vou misturar bem. Todos os ingredientes aqui. Vou estar acrescentando também uma pitadinha de sal. Aqui eu vou estar acrescentando uma pitadinha de sal no nosso bolo. O segredo aqui agora é bater. A gente mistura bem. Depois de muito bem misturado, você que beleza a massa, ó. A gente acrescenta 1 colher de sopa de fermento em pó. Mistura bem. E vamos tá passando pra uma forma agora. Olha que maravilha que fica a massa, ó. Aqui agora já tem uma forma untada, enfarinhada, né? Farinha de trigo. E eu vou estar acrescentando essa nossa massa. Olha só que maravilha de massa, hein? Agora,
Olha que maravilha, ficou a nossa massa de bolo. Agora eu vou estar levando lá pro nosso forno de cupim, que já tá aceso, né? Tá acabando de assar o nosso pão de banana. E eu vou estar em seguida agora assando esse nosso bolo aqui de chocolate, hein? Pessoal, e olha só o nosso pão de banana, hein? Que maravilha. Bem assadinho, né? Agora eu vou estar assando o nosso bolo aqui. Aqui agora, já vou estar colocando o nosso bolo pra assar, hein? Pessoal, e aqui eu vou fazer uma calda, ó, tipo um brigadeiro, para colocar em cima do bolo. Aqui nessa panela aqui eu tenho uma colher de sopa de manteiga, uma caixa de creme de leite, 3 colheres de sopa de achocolatado e aqui uma lata de leite condensado. Agora aqui eu vou estar ligando o fogo, vou estar misturando bem aqui, vou estar ligando o fogo e deixando engrossar essa nossa cobertura. E aqui a nossa cobertura já deu ponta, ó. Ela é mais molinha. É um brigadeiro mole, né? Agora nós vamos estar despejando por cima do nosso bolo que já tá assado. Pessoal, e olha só o nosso bolo, ó. Já tá bem assadinho. O ponto dele, para ver o ponto do bolo, é você fincar um palitinho e saiu limpinho o ponto. Ainda tá meio molinho ainda. Olha, tá virando ele aqui, ó. Olha só que maravilha, hein, pessoal? Ficou o nosso bolo de chocolate aqui. Eu passei a calda aqui, ó. Nosso brigadeiro molho aqui. Olha só. Será que vai ficar bom? Ó. Aí a gente vai passando, vai deixando ele cair, ó. Que delícia, hein? Tá prontinho o nosso pão de banana, ó. Como vocês podem ver, ó. Maravilha, aqui eu já pequenininho aqui, que vocês estão vendo. Bem encheado, bem fofinho. E o Valdeir já tá pegando um pedaço para experimentar, olha, vocês. Então vamos ver se vai estar gostoso mesmo, né? Ele vai dar nota, né, do pão. Aqui, ó. Doce de goiaba no meio. Doce de banana. Né? Banana. Ó, cafezinho. Eu confundi aqui agora. Eu não queria café não, senão de prova dormir de dia. Pessoal, e olha aqui pra vocês verem o bolo, ó. Que maravilha. Nosso bolo de chocolate, ó. Aqui eu vou estar picando um pedacinho aqui pra vocês estarem vendo, ó. Olha a maciez do bolo, ó. Ó. Olha só a textura do bolo, ó. Agora eu vou estar experimentando, né? Muito bom. Muito macinho, fofinho, não fica doce, uma delícia, viu? E ó, um cafezinho. Pessoal, uma delícia. E esse foi mais um vídeo no nosso canal. Se vocês gostaram, curtem, comentem, compartilhem, deixem o joinha aí. Se vocês estiverem gostando das receitas, quiser dar sugestão de receita também pra gente tá fazendo no canal, vocês deixem aí nos comentários, viu? Muito obrigada, pessoal, até o próximo vídeo.